loving to cold. Preciosos e preciosas, seja bem-vinda a mais um vídeo no nosso canal. Gente, como vocês viram aí, né, no começo do vídeo, eu tô aqui na feira. Eu vou comprar uma caixa organizadora ali na loja e aí eu vou mostrar um pouco pra vocês da loja, tá bem? Tá bom? É, vou mostrar também, vou pesquisar os preços dos vasos, das plantinhas pra mim ver. Mas eu vou só ver os preços mesmo, não vou comprar agora não. Vou comprar mesmo só a caixa organizadora. Vou filmar um pouquinho da loja pra vocês, que eu sei que vocês gostam de vídeo assim, né? Então vou levar vocês comigo. Não se esquece de assistir o vídeo até o final, tá bom, pessoal? Deixe o comentário de vocês, deixe o like, se inscreva no canal você que não é inscrito, tá bom? Eu vim eu e o Ismael tá ali, ele vai me acompanhar. E aí eu vou mostrando pra vocês a loja lá, né, pessoal? O que eu vou comprar, a caixa organizadora e a loja, eu vou mostrar pra vocês também, tá? Então, linda. Olha, meninas, que lindo essa bandeja espelhada, ó. E já fizeram ela toda prontinha, toda bonitinha. Olha aí, ó. Amei essa bandejinha. Vem com a divisão aqui nela também, ó. Bem legal mesmo. Amei essa bandeja aqui. O negócio é que não tem um preço nela. Mas ela tá linda. Tenho esse aqui também. Eu acho que deve ser aquele negócio que bota na parede pra pendurar a chave, né? Tem mais aqui, mais bandejinhas. Essa daqui também tá linda, gente, ó. O cantinho do café tá show. Ela tá R$133,99. Tá R$134, mas tá bonita ela. Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir count. Olha, meninas, aqui nessa loja tem cada coisa linda, bonita, ó. Bem bonita mesmo. Dessas caixas aqui que eu quero comprar. Só que essas daqui estão muito grandes. Eu vou ver o valor daquela dali, tá R$54 aquela dali. Eu vou ver o preço dessas outras aqui pra mim tá comprando. E nem já encontrei, vou levar essa daqui, só tem ela. E ela tá baratinha, ó, tá R$26, R$25,99. E eu vou levar essa daqui. Essa preta eu queria uma transparente, mas a maiorzinha só tem essa. As outras já são um pouquinho bem mais carinha. Mas olha aqui, ó, tem esses depósitos aqui. Agora eu vou ver se eu encontro os valores dos vasos. This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. With me. Don't fall in the first little sweet goodbye.
disse, como eu tinha dito pra vocês, que eu não ia levar os vasinhos, né? Mas como eu achei esses aqui baratinho, ó, ele é R$3,50. Não sei se vai dar pra vocês olhar o preço, mas é R$3,50. Então, dá pra me levar 3 desse daqui, desse pretinho aqui, ó. Eu vou levar esses 3 aqui pra me botar nas minhas plantinhas lá em casa. Eu acho que esse aqui, não sei se esses daqui são do mesmo dele, mas eu acho que não, acho que esses aqui são maiores. Esse aqui já é R$3,75 esse aqui. Mas eu vou levar os pretinhos. Tá mais baratinho, pretinho. Dá pra me levar 3, eu vou levar esse. Porque esse daqui, que eu mostrei pra vocês no começo, ele tá R$9,50. Então deixa esse daí aí mesmo. Mas tem aqui, ó. Tem de todo tamanho, vários preços, ó. Esse aqui tá 4, ó. Esse daqui é redondinho. Segura aqui, Ismael. A gente tem também aqui, pessoal, esses aqui, ó. Esse aqui pra botar na parede. Esse aqui fica bem bonito, esse aqui. Só que, deixa eu ver, ele tá R$8. Esse aqui tá 8. Esse daqui dá pra botar mais plantinha dentro, né? Dá pra botar mais 3 aqui dentro. Ele tá R$5,50, esse vaso aqui. Aí tem esse aqui, ó. Tá R$10. Esse aqui é maior. Temos esses aqui também, ó. Esse daqui também é pequeno, bota na parede. Ele tá R$4, também tá barato, né? Mas por enquanto esse daí não dá pra mim, não. Esse daqui, ó, ele é pequeno e já é caro, ó. Esse aqui já é R$5,50. Tem esse aqui também rosinho, ó, ele é maior. Depois eu vim comprar outros mais pra mim, outros melhorinhos, né? Maiorzinho pra me botar minhas plantinhas. Esse daqui não tem um preço nele. Deixa eu ver, tem. Esse daqui é R$10. Então aqui tem bastante, gente, ó, bastante vaso. Eu vou passar ali pro outro lado pra mim ver aqui, pera aí. Bastante variedade, gente, ó. Essa jarra aqui, ela tá linda, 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 essa jarra. Ela tá R$36. E esses copos? Aqui, pessoal, voltei pro outro lado, né? Que eu disse que é pro outro lado. Tem esse vaso aqui também, ele é enorme, gente, ó. Esse aqui. Ele tá R$36, esse vaso grande aqui. Esse daqui também tá 20, ó. Esse aqui. Esse daqui tá 32, ele é bem grandinho. Tem esse outro aqui também. Não tem um preço nele. Esse marronzinho. Tem esses aqui também. Ó, esses aqui são R$2,50. Eu acho que eu vou levar desse daqui pra dar pra me levar mais, né, gente? Mas só tem um dele. Esses aqui é outro. Esse aqui é daquele que tá ali. Mas esse pequeno aqui, R$2,50, só tem esse. Bem bonitinho esse daqui. Esse daqui, gente, tá R$2,50 esse aqui, ó. Tem esses vasos aqui, ó.
hoje é um outro dia. Eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei, né? Como vocês viram lá. Comprei os meus vasinhos, que eu ainda disse que não ia comprar e acabei comprando. Comprei esses aqui. Esses pequenininhos aqui foi R$1. E esses daqui foi R$2,50. E essa daqui é a caixa organizadora, que eu vou levar lá pra igreja sábado, pra gente tá guardando aí nossas xícaras. Ela é bem grande, ó, bem espaçosa, ela é preta, só tinha dessa aqui. A única lá, é a única grande e barata que eu achei, né? Porque essa daqui foi R$26. E tem delas que a maioria é R$30 lá, eu tava vendo os valores dela, R$30, R$40, e eu achei essa bem baratinha. Então, pessoal, eu comprei 5 vasinhos desse daqui, só que eu, desse pretinho. Só que eu já peguei um, já botei ali na plantinha e depois eu vou botar esses outros. Quando eu for botar esses outros aqui na plantinha também, aí eu vou gravar e vou mostrar pra vocês, tá? Mas o vídeo de hoje era esse, isso que eu queria estar mostrando pra vocês, compartilhando com vocês um pouco lá da loja, né? Meninas, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Compartilhei com vocês um pouco lá da loja, né? Mostrei os vasos pra vocês lá da loja. Mostrei as outras coisas de casa lá da loja. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi pequeno, pessoal, mas é porque eu fui lá bem rapidinho, tá? E mostrei pra vocês um pouco, compartilhei com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Deixa o comentário de vocês, não se esquece de deixar o like. O like é muito importante, pessoal, o joinha de vocês, tá bom? É muito importante pro nosso engajamento, o YouTube vai saber que vocês estão gostando do vídeo. E aí vai compartilhar com outras pessoas que não conhecem o nosso canal, tá? Se vocês também puderem estar compartilhando o nosso canal nas redes sociais de vocês, eu vou estar muito agradecida por cada um de vocês, tá bom? Então, se inscreva no canal, você que não é inscrito. Ative o sininho das notificações, tá bom? Fiquem com Deus, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Fiquem com Deus, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!